coloquei essas suculentas aqui no beiral desse vitrô, justamente para se livrarem do encharcamento dos temporais que tem feito por aqui. Mesmo regando uma vez por dia, por estar em potes pequenos, percebi que elas estão se desidratando rapidamente. Não só essa punita, como as demais suculentas estão em substratos muito, muito ressecado. Então, eu vou replantar essas gorduchinhas. Escolhi montar uma jardineira com forma de bolo, que são recipientes de alumínio. E eu tenho me dado muito bem com essas peças para cultivar as minhas suculentas. Como podem ver, essas panelas ficam debaixo de um céu aberto. Eu não protejo essas suculentas. Essas gostam de chuva, então eu não precisei esconder debaixo de telhado nem beiral de vitrô. E estão esquentando com o sol, mas não uma quentura que chegue a matar as plantinhas. Isso não acontece. Para você que sempre me pergunta se a suculenta cultivada em metal não cozinha quando o sol bate nelas. Não acontece, tá bom? Não acontece isso. E aqui eu tenho debaixo do sombrite alguns utensílios de alumínio que estão com suculentas desenvolvidas, maravilhosas e até coloridas. Então, gente, além disso, eu tenho uma chaleira que tem um colar de melancias que se desenvolveu muito, muito mesmo. Tem até alguns pontinhos aqui que são de haste floral que vão abrir futuramente. Raízes saudáveis, em pensar que essa suculenta chegou num potinho, seis, com uns dois, três galhinhos, e agora eu tenho esse tantão. Depois que eu consegui cultivar ela nessa chaleira e dosar assim a claridade, não deixei naquele sol esturricado, mas também não larguei na sombra. Ela está linda, tão linda que eu já consegui tirar alguns galhinhos e fazer muda para minha tia. Estão aqui nesse potinho. Quando ela vier em casa, ela vai levar esse potinho com duas suculentas pendentes que eu replantei aqui para ela com o maior carinho. Colar não, coração emaranhado, variegata e o colar de melancias. Bem, para replantar as minhas suculentas do vitrô, eu escolhi essas forminhas de bolo que já são furadas. Eu não vou pintar, não vou fazer nenhuma graça nessas peças, porque a graça dessa peça está assim naquele toque de panelinha velha com suculentas. Combina coisa velha com suculentas, fica assim uma combinação perfeita. Para plantar elas, eu já tenho aqui o meu substrato, que é o predileto do meu cultivo. Eu misturo carvão triturado, isopor moído na terra vegetal e coloquei um pouquinho de esterco de gado. Bem, não vou forrar também o sombrite. Nesse caso, os furos são minúsculos, então não tem necessidade de pôr tela sombrite, nenhum tecido para conter o substrato, porque não vai vazar. E assim também a água que escorrer vai escorrer rápido, de forma que não apodreça as minhas suculentas, que ficarão todas juntinhas nessa forma. A Crispate Beauty é uma suculenta que eu considero enjoada quando se põe no tempo. E aqui eu percebi que essas bolinhas verdes são adubo que o garden já coloca, o produtor que manda essas suculentas para o garden tem colocado. Eu tenho percebido várias bolinhas de adubo aqui. Vou deixar junto, não vou jogar fora não. Mas eu tirei um pouquinho da raiz para que caiba e fique bonitinha aqui nesse canto. Como eu disse, gente, a Crispate Beauty que eu cultivo, as minhas, elas pegam um fungo olho negro e vão definhando até morrer se eu largar debaixo de chuva. Mas quando se põe debaixo de um cantinho protegido da chuva, ela fica com essas folhinhas crespas, que é a coisa mais linda de se ver. Essa é uma Zesta ou Vampire Red ou Red Vampire. Eu sei que essa suculenta, essa segunda aqui que eu estou replantando, tem uns três nomes. A Zesta é mais fácil de pronunciar no meu ponto de vista.
E essa última aqui, gente, é a bonita, que estava toda franzidinha. Tem uma haste floral aqui para fazer com que ela sofra um pouco mais. Só que depois eu tiro. Eu não vou querer tirar ainda, não, a haste floral. Tá um pouco charmosinha aqui. Como tem uma haste floral na Water Lily? É. Ai, não, gente, não é o Ripley Water, que tá com uma haste floral, eu vou mostrar para vocês. Bem, eu já mudei de ideia. Eu percebi que dá para fazer um jeito de ficar bem mais charmosa essa jardineirinha, colocando no centro essa Crispate Beauty, por ser branquinha, vai dar um destaque melhor e valorizar muito mais a suculenta. Então eu fico com uma branquinha no meio, no centro, e nos cantinhos, nas laterais aqui, eu coloco as escuras, as coloridas. Eu acho que assim vai ficar melhor. Então, se você gosta de fazer replante de suculenta, já vai me entender que acontece da gente replantar a suculenta, de repente você não gosta do posicionamento das plantas e inverte tudo, modifica tudo, e até que você acerte no seu gosto. É assim que eu fiz com essa forminha. Na segunda forminha, eu vou colocar quatro suculentas. Eu vou colocar agora uma de cada lado, que são as mais escurinhas. No caso, essa aqui é a Sinocrassula Yunnanensis, que é uma suculenta bem enjoada quando eu cultivo no tempo. Ela começa a apodrecer as raízes quando vem chuva, isso quando não dá cochonilhas. Então, ela isolada da chuva, do mau tempo, eu percebi que ela vinga, que ela se desenvolve melhor. Então, depois dela, eu replantei a Crispate Beauty, que vai ficar um charme junto com essa Rippling Waters, que tem uma haste floral aqui, duas hastes florais, que está linda. E vocês sabem, gente, que essa suculenta, a Rippling Waters, ela é enjoada demais, ela dá cochonilha e olho e fungo do olho negro com muita facilidade. Depois eu vou mostrar para vocês uma que praticamente ressuscitou, ficou um miolinho. Eu cultivava lá na outra casa, em cima do meu telhado, e mesmo no tempo ela pegava cochonilhas e aquela fumagina, aquela meleca que a cochonilha solta. Depois que eu cuidei, eu passei para uma lata de alumínio, que é de suco. Esses refrigerantes aí coloridos que tá na moda, que muita gente consome, eu comprei alguns só pra gente tomar o suco e logo usar a vasilhinha, que é um charme. Já vou mostrar para vocês. E tem a Dionisos que eu coloquei, então ficou duas coloridas e as mais clarinhas ao centro. Essa aqui é a Ripley Water, que estava toda doente. E depois que eu matei as cochonilhas, tirei as folhas podres do fungo, passei para a lata e ela se desenvolveu. Olha que lindinha. Bem, gente, terminei o meu replante. Ficaram lindas as suculentas. Tá chovendo, voltou a chover aqui. E vou colocar essas forminhas ali no parapeito do vitrô. Vocês vão ver que charme que ficou. Tirei o colorido dos potinhos, ficou bem neutro. Bem neutra essas jardineirinhas, sem pintar, sem nada. Mas eu gostei bastante. Pode ser que eu faça mais uns dois desse joguinho assim com suculentas para o vitrô. Pro vitrô do meu banheiro, que esse é o vitrô do banheiro do meu filho. Olha que bonitinhas. Ah, esse toque de coisa velha usada eu amo demais. E a cachorrada está lá na lavanderia fugindo da chuva. Beijão para vocês. Muito obrigado por assistir mais um vídeo
E até o próximo. Semana de vitória para todos nós. Tchau, tchau, pessoal.